Oi, boa tarde para você que está nos assistindo. Eu sou a Soraya Yoshida, de Época Negócios. Estou aqui com o Sullivan França, presidente da Sociedade Latino-Americana de Coaching. A gente vai falar sobre coaching, como ele pode ajudar na sua carreira, em que momento é importante você procurar um coach, né? E o que que ele pode fazer, o que que ele vai trazer para sua carreira. Fala-se muito em foco, em desempenho, em virada, dar uma virada na sua carreira. Então a gente vai tirar um pouco desses mitos, né? Vamos responder algumas perguntas aqui. Então, se você tem alguma dúvida sobre isso, você está pensando em mudar sua carreira, tentando encontrar um foco diferente ou tentando ter um desempenho melhor no seu trabalho, é conosco que você vai falar. Tudo bom, Sullivan? Tudo ótimo, Soraya. Obrigado pelo convite. Tudo jóia. Sullivan, vamos começar aqui falando assim, o beabá, porque coaching ele sempre traz algumas dúvidas. As pessoas ficam um pouco, né? Quem não tem muito conhecimento do assunto fica um pouquinho perdido, assim. Vamos começar. O que que o coaching é e o que que ele não é? Eu sempre comento nas minhas formações, né, no, no, nos cursos que eu ministro, que antigamente eu levava em média 10 minutinhos para explicar o que é coaching. E hoje a gente leva quase meio dia para dizer o que não é. Então, eu acho que é muito mais fácil a gente explicar o que não é o processo de coaching, tamanha a confusão que existe sobre essa metodologia, e fica fácil entender o que não é o processo de coaching. Então, muitos confundem coaching com três coisas. Se confunde muito coaching com o processo de consultoria, se confunde muito coaching com o processo de terapia, com o processo da psicologia como um todo, e se confunde muito coaching com mentoring. Né? Qual a distinção do processo de coaching para um processo de consultoria? O coach, ele jamais, o profissional de coach, quem aplica o coaching, ele jamais diz o que o cliente deve fazer. Ele jamais diz o que fazer e muito menos como fazer. Então, a principal distinção, o que que tem de, essa é a principal distinção, o que que tem de similar? O processo de coach, tal como a consultoria, ele faz uma análise do momento atual, aonde a pessoa se encontra e faz uma análise de onde a pessoa quer chegar, né? E a gente sempre comenta no processo de coaching que se você tem um estado atual, tem um estado desejado, você acabou de assumir que alguma coisa está te faltando. Se não faltasse nada, o teu estado desejado atualmente certamente seria o teu estado atual. Então existe um gap aqui entre o estado atual e o estado desejado. Esse gap muitas vezes é o desenvolvimento de recursos, sejam recursos internos para alcançar recursos externos, ou seja, propriamente dito, alguma ação para alcançar um recurso externo. Um exemplo para que quem está nos assistindo possa entender essa questão de recursos. Eu posso ter, a minha meta pode ser juntar uma quantia em dinheiro, e eu identifico ao longo do processo de coach que eu tenho uma dificuldade com disciplina. Então eu posso trabalhar o desenvolvimento desse recurso interno chamado disciplina, que é uma habilidade ou uma competência específica, para que eu consiga o recurso externo chamado dinheiro. Então, algumas vezes você desenvolve o recurso interno para alcançar o externo e às vezes você não necessariamente, você precisa aplicar ações para alcançar o recurso externo. Então, basicamente é isso que o processo de coaching faz. Já o processo de consultoria, o sujeito vai analisar onde está, onde quer chegar e vai dar o caminho para chegar até lá. O profissional de coaching não dá esse caminho. Ele estimula e respeita principalmente a individualidade de cada um, para que cada um saiba qual é o melhor caminho para chegar no seu estado desejado. Eu sempre digo que você pode ter dois clientes de coaching com a mesma meta e eles escolherem caminhos completamente distintos, dependendo da sua realidade de vida ou dependendo do seu histórico de vida. Isso pode fazer com que o sujeito escolha caminhos diferentes. Então, essa é a diferença entre coaching e consultoria. Tá. Então, por exemplo, eu posso ter um coach, ele jamais vai me dizer o que eu tenho que fazer. Ele vai fazer com que eu descubra, né? Ele vai me dar ferramentas Perfeito. e vai fazer com que eu desenvolva capacidades para que eu diga, não, esse é o meu caminho baseado na minha história. E, portanto, não existe, pelo que eu estou percebendo, um caminho errado ou um caminho certo. Não, O não. coach, ele vai trazer, vamos dizer, ele vai fazer com que o teu potencial seja melhor aproveitado, mas você vai ter que descobrir isso. Exatamente. A gente sempre diz que muitas vezes ele vai explicitar para o indivíduo que passa no processo de coaching quais são as suas potencialidades que nem o próprio indivíduo conhece.
Então, esse é um grande processo de descoberta, o processo de coaching, né? E esse processo de descoberta sobre a potencialidade do indivíduo é o que faz com que muitas pessoas confundam o processo de coaching com o processo psicoterapêutico, que é uma outra confusão daqueles três que eu havia citado. Então, a gente já distinguiu com relação à consultoria, mas com relação ao processo psicoterapêutico, é que o processo psicoterapêutico, em alguns momentos, em algumas situações, ele busca experiências passadas. E o processo de coaching, ele nunca vai buscar experiências passadas. Então, isso diferencia muito. A gente vai trabalhar sempre aonde você está e aonde você quer chegar. Não importa o que passou. A gente assume dentro do processo de coaching que nós não vamos mudar o passado. Nós não temos como fazer interferência no passado. Então, a gente não toca no passado e nós vamos trabalhar presente e futuro. E aí, muita gente, sempre que eu faço essa afirmação, as pessoas fazem uma pergunta que é o seguinte: tudo bem, e se eu identifico que o sujeito tem alguma situação que requer um trabalho com alguma questão passada, porque ele tem algum trauma, alguma coisa nesse sentido, indica-se que encaminhe para um profissional da área da saúde, porque o coach não é o responsável por trabalhar para essa área e ele nem tem competência para mexer nessa área, e nem precisa ter, a menos que ele seja um psicólogo também, porque hoje a gente tem 40% das pessoas que estão em nossas formações de coaching são psicólogos. Então tem essa curiosidade. A gente atrai muita gente da área de consultoria, né? Atrai muita gente da área da psicologia. Então hoje, só para você ter uma ideia, a gente tem por volta de 40% como psicólogos, 20% a 30% como pessoal da área de consultoria, e os outros 30% você tem, por exemplo, pessoas que são personal trainer, que querem trabalhar, entender a metodologia para aplicar na sua atuação. Então tem muitas pessoas de outras áreas que acabam vindo buscar a metodologia. Um público que tem sido muito atraído para essa área de coaching são advogados. Porque a gente trabalha as principais competências do coaching, né? A escuta e a capacidade retórica de perguntas. Então isso, para um advogado, essas competências são extremamente fundamentais. Então o processo de coaching, ele desenvolve, ainda que você não queira atuar como coach, ele desenvolve uma série de competências que são aplicáveis em diversas áreas, né? Seja um advogado, seja um profissional de educação física, para qualquer área, habilidade de comunicação. E essa era uma dúvida, aliás, que eu tinha. O coach, o bom coach, é aquele que te ouve mais do que fala, por exemplo? Você consegue identificar isso? Dá para dizer isso? De fato, às vezes as pessoas pedem, Soraya, para quantificar isso. Né? Fato que o que você comentou, sim. O bom coach é aquele que ouve mais do que o que fala. Quantificar isso num período de sessão de coaching é muito difícil, porque isso é muito relativo. Mas fica algo em torno de 20% a 30%. Então, dentro de um tempo de sessão, que um tempo médio aí é entre 1 hora e 1 hora e 20 de sessão, esse é um tempo médio, sessão é o momento em que a gente se encontra com o coachee, né? A gente consegue perceber que o bom coach é aquele que vai falar entre 20% e 30% desse tempo. De 70% a 80% será a fala do cliente, será o cliente externalizando as suas opções, as suas possibilidades, para que aí a gente consiga traçar os objetivos, os planos de ações, para que ele se aproxime do seu estado desejado, das suas metas. E outra dúvida que eu tenho também com relação a isso, Sullivan, é assim, todo mundo fala muito que o coach, o bom coach, ele vive o exemplo que ele dá. Então, assim, eu não posso ser, por exemplo, dizer uma coisa, né, para o meu coach, explicar para ele, falar, olha, você pode olhar desta maneira, e eu não aplico isso, assim, mas como é que funciona exatamente? Eu sempre digo para todos os meus alunos o seguinte: você tem que ser espelho daquilo que você quer, que você se propõe a apoiar as pessoas, né? Então, assim, sem nenhuma forma de discriminação, pelo amor de Deus, mas é muito complicado você ter um coach que ele apoia as pessoas, por exemplo, numa meta de emagrecer e ele está com sobrepeso, né? Isso é extremamente desafiador. Então, e isso é uma coisa que a gente vê hoje no mercado. Então, a gente vê muitas vezes a pessoa dizendo, olha, vem aqui que eu vou te apoiar numa questão financeira para que você alcance o seu primeiro milhão. E muitas vezes o indivíduo não alcançou o primeiro milhão. Então, tudo isso vem daquela máxima de faça o que eu digo e não faça o que eu faço. Né? Eu acho que é no mínimo de se desconfiar de profissionais que não são o espelho daquilo que muitas vezes divulgam, né? Ou prometem
que isso é um tópico muito, muito comum hoje no mercado brasileiro sobre coaching, que é a promessa de resultado, né? E uma vez que eu estou dizendo que o meu cliente de coaching, ele é responsável por suas ações, ele é responsável pelo seu plano de ação, isso é um dos grandes dilemas éticos do coaching. E uma das coisas mais erradas que um profissional de coach pode fazer, que é prometer o resultado para o seu cliente. A gente não promete o resultado. A gente promete aplicar uma metodologia. O resultado vai ser consequência do engajamento e do empenho dele. O que a gente pode fazer é trabalhar para que ele entenda como se engajar, para que ele entenda como se motivar e para que ele entenda fundamentalmente o que o motiva para o alcance daquele objetivo. Mas prometer resultado nunca. Em termos de carreira, assim, normalmente são as empresas que acabam, né, contratando um coach, mas você vai ter também casos em que executivos procuram, né, e profissionais que querem dar um caminho diferente ou querem ter uma visão diferente para, né, ver se dá um up na sua carreira. E aí a questão é. Por exemplo, existe obviamente uma expectativa muito grande com relação a isso, mas pela tua experiência, assim, falando em termos de carreira, o que que os profissionais hoje buscam mais, assim, o que que eles trazem, quais são os tipos de problemas que eles trazem hoje para o coach que eles esperam, não que vá ser solucionado, mas que ele vá pelo menos conseguir encontrar um caminho para o que Tá. ele faz. Uma coisa importante para a gente falar sobre coaching hoje é que, ao contrário do que parece, muitas pessoas têm essa percepção que você passou agora de que quem mais contrata coach é o mercado corporativo. Não é Isso mais. não é uma Ah, já realidade não é hoje mais. Ok. no Brasil. Hoje a gente tem uma contratação muito mais forte para o lado da pessoa física. É o sujeito querendo trabalhar suas metas pessoais e tal. E aí começa uma grande confusão. Porque você hoje, se você entrar no Google, você encontra coach para tudo. A gente, na sociedade latino-americana de coaching, a gente divide o coaching de três formas. A gente entende o processo de coaching de três maneiras. Todo aquele processo de coaching que trabalhar meta pessoal, por exemplo, o sujeito quer emagrecer, a gente entende que é uma meta de vida. O sujeito quer juntar uma quantia, a gente entende que isso é meta de vida. Ele quer trocar de carro, ele quer comprar um apartamento, ele quer melhorar relacionamento. Tudo isso a gente entende como um processo de uma meta pessoal. Então, se é uma meta pessoal, se encaixa num processo que nós chamamos de life coaching, ok? Se nós estamos falando de um processo que é aquele contratado pelas empresas, que foi o que você bem colocou, é o processo de coaching executivo. Esse processo tem por essência o desenvolvimento de competências. Ou seja, as grandes corporações, a forma que elas têm de avaliar e de mensurar a performance dos seus colaboradores são através das avaliações de performance que estão diretamente fundamentadas em cima de competências, da avaliação de competências. Então, o que a gente faz é atuar com esse profissional contratado pela empresa para desenvolver as competências, porque a gente entende que se o desenvolvimento da competência acontecer e aquele modelo de competência dentro da corporação está associado ao planejamento estratégico, automaticamente o resultado vem. Então a gente entende o processo de coaching desse lado pessoal e do lado profissional dessa forma. Só que tem um outro processo de coaching que a gente também assume e também faz um trabalho muito intenso com isso, que é o chamado coaching de carreira. Né? E eu sempre digo o seguinte, Soraya, você tem de um lado o processo de coaching executivo, que é fundamentado no desenvolvimento de competências, e você tem do outro lado o processo de life coaching, que é fundamentado em questões pessoais. Eu sempre digo que o coaching de carreira, ele é um caminho do meio. Porque quando você fala de carreira, você tanto fala de competências, como você tanto fala de questões pessoais. E esse coach de carreira, normalmente, ele não é contratado por empresa, ele é contratado por pessoas físicas que querem trabalhar o desenvolvimento das suas competências para com a sua carreira. No Brasil tem uma dificuldade, na verdade não é uma dificuldade, é um entendimento equivocado do coaching de carreira. O brasileiro, ele fala, tudo que você pegar sobre coaching de carreira na internet, ele vai falar do coaching de carreira voltado para as pessoas que estão insatisfeitas com a carreira. Então, logo o mercado acaba assumindo que o processo de coaching de carreira é só para quem está insatisfeito, quem quer fazer uma transição. O que não é uma verdade. É também, sim, para quem quer fazer uma transição, mas é muito mais para quem está extremamente satisfeito e quer subir outros níveis na sua carreira. Você quer progredir, você quer ir para um nível maior. Você está hoje gerente, quer ser diretor, está diretor, quer ser CEO e assim sucessivamente. Então, quando a gente olha para o coach de carreira, é o objetivo de desenvolver competências para que esse indivíduo vá para um próximo nível.
Então, hoje, as pessoas que entram num processo de coaching de carreira, embora existam pesquisas e pesquisas sobre pessoas que estão extremamente insatisfeitas com a sua atuação, a sua profissão, hoje você tem, em média, 40% das pessoas que estão num processo de coaching de carreira fazendo transição. 60% quer progredir aonde estão. Porque muitas vezes a insatisfação não vem necessariamente com a carreira, vem com a posição. Então, eles entendem que quando sair dessa posição e passar para um outro nível hierárquico, muitas vezes a satisfação e o que ele busca vai acabar acontecendo. Tá. Eu estou começando aqui a receber umas perguntas, então até vou voltar nesse ponto depois contigo, mas ótimo, vamos lá, que o Roberto Rogério Rocha tem uma dúvida. Ele quer que a gente fale do que ele chama de a repulsa, entre aspas, que as empresas têm de contratar pessoas acima dos 40 anos. E como é que um profissional pode lidar com isso? Você tem alguma coisa que você gostaria de ver se você consegue dar alguma luz para ele? Sim. Como é que é o nome dele? Roberto? Roberto Rogério Rocha. Roberto Rogério. Seguinte, Roberto, isso já foi uma certa repulsa. Eu te digo que hoje tem muitas empresas que procuram profissionais mais experientes. Procuram profissionais acima de 40 anos. Tem muitas empresas fazendo isso hoje, tá? Porque muitas vezes esse profissional de 40 e poucos anos, quando ele sai da empresa, ele leva um know-how, ele acaba levando um know-how e um capital intelectual muito importante para muitas organizações. Então, isso hoje eu posso te dizer que nas minhas andanças por grandes corporações, isso é muito mais um mito hoje do que uma realidade. Tá? O que acontece muito hoje é profissionais acima dos 40, sem uma qualificação devida, sim, esse de fato ele tem um mercado extremamente restrito para ele e cada vez mais restrito. Mas isso não é uma exclusividade de quem está acima de 40 anos. Uhum. Isso é uma exclusividade de qualquer profissional hoje, né? Sem necessariamente uma boa qualificação. Então, não é o que eu vejo muitas empresas hoje contratando pessoas acima dos 40 anos, justamente porque querem essa experiência e querem esse know-how da pessoa. Então, aí no caso, talvez o que seja para ele buscar ou uma qualificação, ou buscar um ângulo naquilo em que ele é bom para desenvolver mais. Exatamente. E aí chamar a atenção do mercado. Qual é o teu diferencial hoje com 40 anos? Você pega currículos de pessoas com 40, 45 anos, entre 40 e 45 anos hoje, com diversos diferenciais muito difíceis de você encontrar no mercado. Então, esses profissionais conseguem uma recolocação muito rápida, independente de idade. Uhum. Agora, é claro, você tem toda aquela questão comportamental, né? Muitas vezes, o que a gente observa? O profissional entre 40 e 50 anos, ele se recoloca rápido, mas ele traz tanto paradigma da sua vida corporativa, do seu histórico profissional, que muitas vezes faz com que ele seja resistente a mudanças, resistente a inovações dentro de um contexto corporativo. E o processo de coaching, muitas vezes, ele trabalha com esses profissionais justamente nessa quebra de paradigmas. Então, o importante do profissional, não só de 40 a 50 anos, além da qualificação que nós bem colocamos, é ele também ter um cuidado que ele... nós vivemos hoje um constante processo de mudança e de evolução. E ele está lidando, muitas vezes, fazendo a gestão de uma equipe que tem uma velocidade, um senso de urgência absurdo. Porque nós já entramos aí na questão do conflito de gerações. Uhum. Então, esse profissional que se qualifica, que muitas vezes procura um coach, que faz um processo de coaching para que ele trabalhe essas competências comportamentais e consiga fazer a gestão de uma equipe, ele certamente ele tem espaço, sim, no mercado corporativo. Uhum. Bacana. Tem o Rodrigo Guimarães, tem uma dúvida. Ele queria que você falasse sobre as pessoas que estão usando a nomenclatura coach devido ao bom apelo comercial, porém eles não têm a formação. E quais são os perigos que esses falsos profissionais levam para as pessoas que procuram e como é que você escapa dessa roubada? Eu acho que é principalmente como identificar o bom coach. O que você precisa olhar? Sim. Ele tem que te mostrar para você olhar e dizer, ah, ok, eu vou com você. É Rogério, né? Rodrigo, perdão. Rodrigo, eu recentemente fiz uma palestra, inclusive falando sobre isso no mercado brasileiro. E eu disse o seguinte, o título da palestra era Coach no Brasil e no Mundo, Perspectivas Distintas. Soraya, por que perspectivas distintas? Pelo seguinte, quando você vai para os Estados Unidos e você pega a palavra coach e traduz, é treinador. Ok? A palavra coaching, que é a metodologia, ela não tem uma tradução para nós. Então, o que ela mais chegaria perto seria treinamento.
E aí, o que que acontece no Brasil hoje? Se o sujeito, ele é um treinador, ele é um palestrante, ele, por traduzir que o coach é o treinador e ele é um treinador, ele assume que ele faz coaching. Então, eu fiz uma pontuação nessa palestra muito curiosa, que eu disse o seguinte: hoje nós vivemos a era de coaches que não fazem coaching. Então, o sujeito, ele se intitula treinador, ok? Ele se intitula o coach, e que treinador não está errado, mas quando ele se intitula coach, pressupõe-se que ele aplica a metodologia coach, de coaching. Então, tem muita gente que se intitula treinador, ele é um treinador, mas ele não faz necessariamente coaching. Então, muitos se escondem atrás do seguinte ponto. O código de ética de um profissional de coach, uma das coisas que a gente prega muito como ética dentro do processo de coach, é o sigilo do que se acontece, do que se passa dentro de uma sessão de coach. Então, fala-se muito sobre esse sigilo. Só que tem muitos profissionais que, para se valer da sua... para não falar da sua falta de experiência, da sua falta de conhecimento, o que eles fazem muitas vezes? Quando você pergunta sobre os clientes dele de coach, ele diz: eu não posso dizer por ética. Então existe uma certa deturpação nesse ponto, porque o que acontece é o seguinte: a ética no processo de coach é para que você não diga o conteúdo da sessão, mas não tem nada de errado você dizer quem são os seus clientes de coach. Então, a melhor dica que eu dou para fugir dessa roubada é que aquele coach que diz que não pode dizer quem são os seus clientes, conversa fiada. Ele pode sim dizer quem são os seus clientes, não tem nada de errado com relação a isso, e essa é uma forma de você conseguir saber se esse sujeito efetivamente atende clientes ou não atende clientes. Porque qual é o grande problema hoje? Se você entrar na internet, no YouTube, você vai achar uma série de pessoas se intitulando coaches, querendo dar dicas para coaches, dizendo como os coaches devem atender, como os coaches devem se posicionar comercialmente, como eles devem vender sessão, mas são pessoas que os clientes de coaching dessas pessoas não aparecem, ninguém sabe quem é. Então são profissionais que, no mínimo, têm uma carreira duvidosa e muitas vezes sem qualificação. Eu conheço diversas pessoas que fazem isso na internet, conheço de internet, pelo amor de Deus, não tenho proximidade, que fazem isso e que a gente sabe que não tem a menor qualificação, ensinam coisas erradas na internet, né? Infelizmente ou felizmente, a internet ela deu voz para uma série de pessoas, isso é muito legal, mas também deu voz para muito ignorante. Então isso é muito complicado. Então um certo discernimento é importante, muita análise e principalmente referência. Você tem que ter referência. Um bom profissional, ele tem quem referencie o seu trabalho, né? Ele tem empresas que referenciam o seu trabalho. Então, buscar referência é a melhor maneira de fugir dessa roubada. Entendi. Ou até a comprovação de formação do indivíduo, certificado, alguma coisa nesse sentido. Tá. Como é que você faz, por exemplo, a Fabi Ribeiro Caldas, ela quer saber como é que você lida, por exemplo, com os coaches que têm um perfil mais descompromissado, assim. Você está lá tentando passar, tentando fazer com que ele desenvolva, aprenda alguma coisa, e ele, não, tudo bem, né, tá tudo certo. Assim, na metodologia, vocês dão uma dura, você fala, olha, se você não está querendo levar a sério, né... Como é que é o processo? Eu sempre, Fabi, né? Eu sempre digo, Fabi, que você não faz coach com quem não quer fazer coaching. Então, a metodologia de coaching, ela vai trabalhar quais são os pontos que fundamentalmente motivam o indivíduo, né? Que são os valores do indivíduo. A gente vai trabalhar para lidar com os paradigmas do indivíduo, aquelas crenças limitantes do indivíduo. A gente vai trabalhar com tudo isso. Agora, para que tudo isso aconteça, é fundamental que o indivíduo queira passar pelo processo. Se ele tem ele não tem um certo compromisso com o processo de coaching, logo nós podemos imaginar que talvez esse indivíduo esteja fazendo algo que ele não está a fim de fazer. Então, se ele não tem compromisso com o seu próprio processo de desenvolvimento, não existe coach que consiga fazer com que esse sujeito se desenvolva. Então, o que eu normalmente eu faço é o seguinte: uma, duas sessões, e o sujeito, eu vejo que o sujeito não tem compromisso e a gente evidencia isso por falta de execução de plano de ação. É claro que antes da gente chegar ao nosso esgotamento do limite da metodologia, a gente faz todo um trabalho para entender valores, para entender crença, visão, missão do indivíduo, ambição, todos esses aspectos, para que ele se aproprie e entenda quem ele é e quem ele pode ser com o objetivo que ele quer alcançar. Uma vez que isso não aconteceu,
não tem por que insistir num processo de coach com um profissional que ele mesmo não está engajado com o seu processo de desenvolvimento. Lá atrás você tinha falado sobre a questão geracional. E que hoje a gente tem os milênios entrando no mercado, então tem uma discussão enorme, por exemplo, que se diz, não, eles querem tudo com muita pressa, eles querem fazer várias coisas ao mesmo tempo, enfim, a gente sempre lê entrevistas e se vê muitos comentários nessa área. Para quem vai, por exemplo, mas a gente já teve também aspectos em que profissionais explicavam, falavam, olha, você não tem uma idade, por exemplo, para você procurar e começar a fazer. Pode ser até muito jovem, mas isso altera um pouco, isso mexe um pouco, assim, não tem uma idade padrão, alguma coisa assim para dizer, olha, um momento da sua vida em que você vá procurar um coach? Eu sempre digo que o ideal para se aplicar um processo de coaching é acima dos 16, 17 anos, tá? Esse é o momento ideal, é quando o indivíduo já tem discernimento do que ele quer cursar muitas vezes, no que ele quer trabalhar. Ele começa, ainda que ele não tenha o discernimento total, é o momento que ele começa essa formulação dos seus desejos, sejam eles pessoais ou profissionais. E a partir daí o processo de coach pode ser muito importante para que o indivíduo descubra fundamentalmente todos aqueles pontos que a gente já falou. Né? A questão da sua ambição, da sua visão, dos seus valores, dos seus paradigmas, do que ele tem competência, do que ele tem habilidade, do que ele gosta de fazer. Então, ajuda e ajuda muito. Hoje, fala-se muito sobre o coaching infantil, né? O coaching aplicado a crianças. Isso não é uma verdade, isso é uma coisa completamente absurda, a aplicação do coaching a crianças. O que pode fazer, vou te dar um exemplo, eu tenho uma filha de 3 anos, né? Não existe como você fazer coaching com uma criança de 3 anos, não existe como você fazer coaching com uma criança nessa faixa de idade, mas tem como você adotar o que eu chamo de postura coach com uma criança dessa. Então, na educação da criança, esse processo de educação, ele pode ser feito através de perguntas. Você provocar reflexão, porque essa galerinha de 3, 4, 5 anos hoje, eles saem com algumas coisas, dizem algumas coisas que nos surpreendem muitas vezes. Então é uma galerinha que se você colocar para pensar, eles refletem, eles pensam. Eles já começam a pensar desde os seus 3, 4, 5 anos. Então a gente pode adotar postura coaching. Coaching propriamente dito com essa galera não. Normalmente dos 16, 17 anos para cima. Uhum. Tá, mas aí a gente falando, por exemplo, em termos de carreira, eu poderia ser alguém que tem 2 anos de formado e que já está pensando em desenvolver. Falar, olha, eu quero chegar em algum... Esse é meu plano de ação e eu quero chegar lá e eu quero chegar rápido. Uhum. E aí sim, você pode, consegue também trabalhar com também ele. É contra, também, aquele indivíduo com 20, 22, 24 anos, que às vezes acabou de se formar, às vezes tem 1 ano, 2 anos de formado, e ele quer fazer um processo de coaching para trabalhar suas potencialidades. Pode ser feito também. Uhum. É muito comum, inclusive. Ah, hoje já é mais comum. Muitos, né? Profissionais. Que é o que eu te falei, que aí descaracteriza o processo do coaching contratado por empresas. Sim, porque... Por conta desse perfil, que você tem um aumento muito significativo hoje, eu vou te falar que nós temos aí pelo menos de 60% a 70% das pessoas que passam por coaching é por livre e espontânea vontade, não é necessariamente por organizações. Uhum. Né? E muitas pessoas que fazem por empresa acabam percebendo o valor do método, da metodologia. Sim. E continuam pós o trabalho feito na empresa. Isso é muito comum também. Tá. Essa era até uma dúvida aqui do Renan Almeida, porque ele queria exatamente entender um pouquinho mais desse processo para quem está entrando no mundo corporativo. Então, eu posso chegar, vamos dizer, passei por um processo de trainee, né? Tô numa empresa e falo, ok, eu estou nessa empresa aqui, mas o meu foco é chegar nessa empresa aqui. Exato. E eu quero chegar em 5 anos. E aí ele vai traçar um plano. Perfeitamente. E... É Renan. Renan, é o seguinte, para ser mais didático possível assim com você, o coach, ele é como se fosse o teu personal trainer mental. Ele é o cara que vai fazer você pensar, ele é o cara que vai fazer você criar novas cognições, criar novas formas de raciocinar, de criar estratégias de desenvolvimento e principalmente desenvolver as tuas competências. Ou para você, da empresa que você está hoje, chegar num nível hierárquico maior, ou você migrar dessa empresa para uma outra empresa ou para um outro mercado. Depende do que você quiser fazer. São metas que são trabalhadas dentro de um processo de coaching.
Já aconteceu, ou não sei se acontece com alguma frequência, por exemplo, alguém procurar você ou profissionais da sociedade e com um projeto que você fala assim, não, ele quer, é muito impossível, assim, dizer, não, olha, em 3 anos eu quero ser esta pessoa, quero ser CEO dessa empresa, assim, aí vocês dizem, vocês falam assim abertamente, falam, olha, este plano, neste prazo, não dá, mas dá para fazer um plano, vocês colocam as coisas claramente. É, o que que acontece? Isso é uma realidade, isso acontece. Tem pessoas que chegam com metas completamente desconectadas da realidade delas. Okay. Só que não cabe, de maneira alguma, ao profissional de coaching julgar a meta do indivíduo ou a competência do indivíduo. Uhum. Então, a gente não faz esse tipo de análise. Dizer, olha, Soraya, você está no caminho certo, você está no caminho errado, essa meta é pouco ou ela é muito para você. A gente não faz isso. A própria metodologia de coaching, ela traz o indivíduo para a realidade. Se o que ele está propondo para ele tiver desconexa com as suas competências, com a sua realidade de vida, automaticamente a metodologia acaba fazendo com que ele perceba isso. E aí ele muda a sua percepção. Porque o que acontece, Soraya? A grande questão do processo de coaching é que não adianta você, se você chega com um plano de carreira, você tem uma série de paradigmas que você entende que aquilo é viável. Então não adianta eu, Sullivan, dizer para você, Soraya, isso não é viável. Nós vamos entrar num duelo de crenças aqui, num debate de percepções, de modelos mentais, onde você diz que é possível, eu digo que não. Então, justamente por isso, a gente não entra nesse tipo de debate, não é a proposta do coach. Então, a gente aplica a metodologia e a metodologia vai... O sujeito, ele entra num processo de desenvolvimento que ele mesmo se depara com as realidades dele e ele diz, ou eu aumento o tempo, ou eu diminuo a meta, ou eu me ajusto, ou eu vou precisar desenvolver muito para alcançar o que eu preciso alcançar. Então, vai clarificar todos os aspectos. Estado atual, estado desejado, qual é o caminho, qual é o percurso, tenho ou não tenho competência para fazer, tenho ou não tenho habilidade para fazer, estou disposto, não estou disposto. Então, tudo isso traz para o indivíduo. Vou te dar um exemplo bem rápido sobre isso. Uma vez eu recebi um coach e ele disse assim, eu quero ser juiz. Eu falei, ok. Que evidências você tem de que você... com uma pergunta, eu falei, que evidências você tem de que você pode ser juiz? Eu falei, meu irmão é, eu posso ser. Isso é uma outra realidade. As pessoas, elas assumem para suas vidas metas que muitas vezes não são delas. É de um vizinho, é de um parente, é de um primo, é de um irmão. E porque aquele cara tem, eu acho que eu tenho que ter também, ou que eu tenho competência para ter. E aí a pergunta que eu fiz para ele no meio do processo de coaching foi, o que seu irmão já fez? Que se você tivesse feito, você já seria juiz. Ele parou, pensou uns 3 minutos, ele virou para mim e falou assim, cara, eu não quero mais ser juiz. Falei, o que mudou? Ele falou assim, não, meu irmão estudou 5 anos, meu irmão se dedicou demais, nossa, eu estou lembrando aqui, tive vários momentos que a gente ia viajar e meu irmão não viajava com a gente, meu irmão não curtia final de semana, não fazia isso, não fazia aquilo, eu não estou disposto hoje a ficar 5 anos da minha vida estudando, esquece. Então, o sujeito chegar com uma meta desconectada da realidade dele é a coisa mais comum, né? Mas também é muito fácil dentro da metodologia fazer com que o sujeito venha para a realidade. Certo. Aí é que tá. Falando um pouco de metodologia, como é que você percebe, como coach, por exemplo, que está trazendo resultados? Quando é que eu percebo que eu estou dentro do processo e falo, está dando certo? Nós temos duas situações. Quando você contratou esse processo de coach, pessoa física, eu sempre digo o seguinte, e eu falo isso para todos os meus alunos. O teu cliente, ele vem para o processo de coaching, a pessoa física, com a seguinte expectativa. Eu preciso sair dessa sessão e quando eu sair da nossa sessão, eu vou fazer uma conta muito simples. O tempo que eu investi para chegar até aqui, o tempo que eu fiquei aqui e o tempo que eu vou levar para ir embora, versus o que eu paguei, tudo isso somado é mais ou menos do que o que eu estou levando como insights e ideias no meu plano de ação. Se o meu plano de ação tiver um peso mais significativo do que essa soma que eu acabei de fazer, ele tem a percepção de ganho e a percepção de crescimento. O grande erro que muitos coaches início de carreira nos cometem é que quando, muitas vezes, na construção do plano de ação, no final da sessão de coaching, ele permite que o coach inclua coisas que ele já está fazendo. As coisas que ele já está fazendo, ele não precisa de mim. Ele já está fazendo, de fato.
Então, tudo que surge dentro do processo de coaching tem que ser novo, tem que ser inédito para o coach, tem que ser descoberta. Se ele não tem descoberta, ele teve um processo de coaching superficial. E esse processo de coach superficial, quando ele colocar na balança, ele vai ver que não vale a pena e dificilmente ele volte para a terceira sessão. Talvez ele te dê mais uma chance como coach e volte para a segunda. Para a terceira, dificilmente ele volta. Então, é a descoberta. Tem que ter descoberta dentro da sessão de coach. E para ter descoberta dentro da sessão de coach, precisa ser um coach capacitado, que conheça muito bem os processos de coach e que leve o coach a uma reflexão profunda. Eu sempre digo que o que eu mais busco dentro das minhas sessões de coaching é o silêncio do meu cliente. Quando eu pergunto e ele tem a resposta pronta, ele já pensou naquilo. Quando eu pergunto e ele não consegue responder, esse é o ponto mais alto da sessão, e na sequência disso, a resposta é uma descoberta, porque ele teve que criar, ele teve que construir. Aí você tem um processo de desenvolvimento. Uhum. Eu tenho uma pesquisa que eu estava lembrando agora da Harvard Business Review, em que eles diziam que você tem que ter, tem que ser um match perfeito, que é o que eles falam, né? O coach que você escolheu, ele tem que ser perfeito para você. E vocês têm que se entender de uma determinada maneira. Mas, assim, é muito complicado, né? Porque você vai ver casos de pessoas que vão dizer assim, não funcionou muito bem para mim, mas talvez não funcionou com aquele profissional, mas pode funcionar com outro, assim. Como é que a gente sabe que pode dar essa liga tão perfeita que ele vai realmente levar você a desenvolver o seu potencial? Muitas vezes isso se dá, Soraya, pelo indivíduo que procurou o processo de coaching, não necessariamente pelo coach. Eu vou explicar. Muitas pessoas, por conhecer, eu não vou dizer não conhecer, eu vou dizer conhecer por uma forma errada o processo de coaching, eles buscam um profissional para fazer um processo de coaching com ele que, de repente, tenha um currículo próximo do dele. Isso não é a verdade. O profissional que, por exemplo, a minha experiência na área de finanças. Isso não quer dizer que eu tenho que atender pessoas da área de finanças. É até ideal que eu não atenda, porque eu não vou usar a minha experiência. Eu vou usar a minha experiência de coach, não minha experiência de finanças. Então, não procure, se você está procurando um coach, não procure um coach pelo currículo profissional dele. Procure o coach pelo seu currículo como coach. Não do que ele fez anteriormente. Porque esse conhecimento ele não pode trazer. Se ele trouxer, ele está fazendo consultoria. Então, essa é uma primeira forma. E assim, uma coisa que eu sempre digo, muita gente me pergunta assim, Sullivan, a principal competência de um coach é perguntar? E eu digo não, a principal competência de um coach é saber escutar. Então, por que eu estou te explicando isso? Porque a capacidade, como você disse, o match perfeito, a capacidade do coach de ouvir o coach, de escutar o coach genuinamente, é o que gera uma coisa que eu chamo de a capacidade de construir confiança e empatia dentro de uma sessão de coach. O match perfeito é quando eu tenho confiança e empatia com o meu coach. E o meu coach aplica a metodologia de coach. Aí é o match perfeito para que o desenvolvimento aconteça. Tá? Então, a primeira coisa é, essa empatia ela tem que acontecer entre coach e coachee. Se não acontecer, o processo de coach ele está comprometido. Entendi. O João Lúcio Jesus, ele pergunta aqui, se existe algum tipo de certificação ou documento que um profissional de coaching possui. Tenho notado que muitas empresas oferecem curso, mas penso que algumas não têm essa capacidade, já que os formandos não têm, eles acabam não demonstrando o que ele chama de uma capacidade real. Uhum. Ele tem que ter algum... você tinha falado de currículo, olhe bem, mas assim, existem... vamos dizer assim, um tipo de formação específica que ele tem que mostrar para valorizar? Existe. Hoje, existem, por exemplo, a nossa formação hoje, uhum, ela é uma formação de 20 dias. Uhum. Então, a gente forma um indivíduo em 8 dias num processo focado em life coaching, depois mais 8 dias focado em coaching executivo, e depois a gente vai para mais 4 dias, que é o aperfeiçoamento, são habilidades avançadas de coaching. O grande problema muitas vezes hoje de coaches despreparados são coaches que passam por cursinhos de 4 dias, de 3 dias. Cursos de 4 dias com coisa online é a mesma coisa, por exemplo, nós estamos falando de uma área de humanas, não estamos falando de uma área de exatas, né? Procura, por exemplo, hoje um curso de psicologia à distância. Não existe.
Procura um curso de terapia à distância. Isso não existe. Por quê? Porque é uma área de humanas. Então, o processo de coaching também não se dá à distância. Não se dá. As sessões, elas até podem acontecer, tá? Mas o desenvolvimento de um profissional de coaching feito num curso à distância é uma aberração, é um absurdo. Isso só existe no Brasil. Então, muitas vezes, o que que acontece hoje no mercado? O sujeito passa por um curso presencial de 4 dias e aí depois ele vai para processos online. Para tentar, ele não vai desenvolver a competência. Você não, você desenvolve coaching fazendo sessão. Você não desenvolve o profissional de coaching assistindo vídeos, assistindo uma parte 100% online. Então isso compromete muito a qualificação dos profissionais. E por conta dessa onda do online, que eu não tenho nada contra o ensino à distância, mas tem coisa que não se ensina à distância. Porque coaching, para você ter uma ideia, a gente usa uma metodologia dentro do nosso processo de desenvolvimento que é o 70-20-10. 10% é teoria. 20% é ele vendo o profissional que está ensinando fazer. E 70% são eles fazendo. Coaching se aprende na prática, colocando em prática. Então, quando o profissional ele não tem essa vivência em sala, ele lá na frente ele vai sentir muito forte isso e não vai conseguir aplicar. Hoje, as nossas salas de formação de coaching, a gente pega muitas vezes turmas com 30, 35% de pessoas que estão vindo do mercado, que já fizeram uma autoformação e não conseguem colocar absolutamente nada em prática. Então é um desafio hoje por não ter uma certa regulamentação da profissão. Então não tem critérios, não tem parâmetros. E aí muitas vezes o sujeito, na hora de escolher a formação em coach, ele escolhe ou por preço, ou ele escolhe pela conversa bonita, o um marketing muito bem feito. E que lá na frente ele não vai ter competência para aplicar a metodologia. Entendi. A gente tem ainda, tinha algumas perguntas aqui que eu queria fazer, mas a gente está já chegando pertinho do final aqui do nosso Facebook Live. Então, tem uma coisa que eu queria saber de você, Sullivan. Assim, eu sei que coach, ele nunca vai te dar a receita de vida, nada disso prontinho. Mas, assim, você tem como me dizer, sei lá, qual foi o melhor conselho ou a pergunta que te fizeram que você falou, ok, é isso. E isso fez diferença na sua carreira? Sim, a pergunta mais impactante que eu já ouvi, eu sempre, é importante dizer isso, porque eu sempre digo que todo bom coach tem um coach, né? Passa pelo processo. Então eu digo que a pergunta mais impactante que eu já ouvi dentro de um processo de coaching foi, o que você vai deixar aqui que vai fazer você ser lembrado? Então essa foi a melhor pergunta que eu ouvi. E daí em diante eu sempre pensei em procurar deixar o melhor do que eu puder fazer dentro da minha área de profissional, mas o pessoal também. Então eu tenho 3 filhas e quando eu ouvi essa pergunta, foram as 3 pessoas que vieram à minha cabeça no primeiro momento, né? Eu tenho uma filha de 19, uma de 12 e uma de 3 anos. Então eu pensei, o que que eu vou deixar para elas? Não materialmente, mas como elas possam lembrar do pai, olha, meu pai fez isso, meu pai construiu isso, meu pai deixou isso. Então, essa foi a pergunta mais impactante para mim, uma vez dentro de um processo de coaching. E você já fez essa pergunta para pessoas, você já aplicou ela Não também? tenha dúvida nenhuma disso, nenhuma disso. Ou seja, Talvez a gente pudesse até terminar aqui com essa pergunta, né? O que que você vai deixar, o que que você está construindo na tua vida hoje? Para se lembrar muito, para que se lembrem de você como alguém que fez a diferença, né? olha só, a pergunta fica para vocês É. então. Muito obrigado, Sullivan. Eu Muito que obrigada a agradeço. vocês todos que estavam aqui conosco nessa tarde. Se vocês tiverem outras dúvidas de coaching, tem o pessoal da Sociedade Latino-Americana, eles podem tirar Com dúvidas certeza, com também, certeza. e falar mais sobre o processo para quem quer aprender sobre ele ou para quem quer, enfim, para conhecer um pouquinho mais, até para saber, olha, isso pode servir para mim, pode ser importante. Perfeito. O site é slack.com.br, slac.com.br. E você tem um programa também na Foco e Gestão, né, na Record Isso, a News gente tem um TV? programa todo sábado às 9 da manhã na Record News, né? É, programa Foco e Gestão, onde a gente traz várias personalidades do meio corporativo para falar sobre foco, falar sobre gestão e também falamos sobre comportamentos em alguns momentos dentro do programa. É um programa totalmente voltado para você, da área de recursos humanos e para você que tem o seu negócio e que pensa em carreira também, para o desenvolvimento da carreira. Tá, bacanérrimo. Então, ó, fica a dica. Gente, muito obrigada e uma boa tarde para vocês. Obrigado.